firmai ita hakat vira fali bai he munisipa leu hamutu kamene belon tome fernandes o di behaten informasaun kona ba asesor timor leste kontinua ha belar informasaun no advokasia ho di luta kontra diskriminasaun na soro komunidadi LGBT o insa ba informasaun ne ita ba kompanya reportaje en kompletu hu si munisipi u ai leu. Diretora Executivo Alqueires Timor-Leste, Bela Galhosa Teten. Atividade de socialização é atual empoderamento da comunidade lesbianca e bissexual transgender LGBT. Não promove direito e igualdade da emahoto. Bari sociedade nebe ia valor simo no respeito malo. Tamba da Labarak ema sempre halo discriminação hasoro cidadão LGBT sira. Alqueires Timor-Leste, nuda organização nebem maka hamrik, halo advocacia. Ba comunidade LGBT de Timor-Leste, objetivo mais né, a tu habela de informação por a ba LGBT, será mais LGBT, e saímos a onde informação é bem importante, ba comunidade LGBT, não ou nem família será, tamba de la barra criou, família barra lai conhecimento, então tamba ser lai conhecimento barra, discriminação, não violação, nem barra que acontece em Malara. Bela Gaiosu, suba sociedade de Timor-Leste, nebe ia família ou identidade LGBT, ato protege, não investe, ato nesira mocia valor, hori participa e a processo roto. Ba comunidade em geral, na família essa mesma e oan com identidade LGBT, por favor, investe basira, hadomen sira, educa sira, atu sai emane beke im dia basira nyan rasik, emane beke iha valor e ser ne família, bele sai contributor basir ne comunidade, basir ne nação. E a Fatinha Nessan, General Manager, Centro Juventude e Município, Eleuze Valente da Costa, aprecia a formação, né? Também bele raçai consciência, cidadão roto, ato e a respeito malo. Leu comunidade LGBT, Sira. Também roto e a direito a Nessan, ato mores livre, russi discriminação, Sira. Programa da Ohi, Ansan, onde falam fali consciência, ele roto ninian, leu juventude ninian, ato respeito, mores e roto ninian. Vai na Amasira, comunidade Sira, e o Malaram, e todos lá espera que ataca, e tá cara que está na família do Malaram, ou diferente alo que nesse né? Mas bem, então, né? Mas espera um curso de, está na criação, está na criador, né? E tá, tem que ser modalidade, se irmos Ema. Atividades ne halau durante Lorongira e a Salão Uma Dama Eleu, nebe participa o seu representante comandante Pentel em município Eleu, autoridade comunitária, juventude, estudante, inclui comunidade LGBT Sira. Rússia Salão, Madame, município Eleu, Tomé Fernandes, RTTL.